Hello, pessoal. Good morning. Tudo bem com vocês? Então, o tio Ramiz aqui está de volta para nossa aulinha de inglês essa semana, tá? Então, ó, antes do tio começar, o tio queria lembrar vocês o que a gente está aprendendo, tá? A gente está aprendendo os animais, os bichinhos, ok? Então, aqui, ó, o primeiro bichinho que a gente aprendeu, pessoal, foi o dog, ok? Vamos repetir com o tio? Dog. Depois do dog, a gente aprendeu o pig. Aqui é o pig aqui, que ele gosta de brincar na lama, não é verdade? Vamos repetir com o tio também? Vamos lá, pig. Depois do pig, foi ó, os da semana passada. Semana passada a gente aprendeu ó, o cat. E depois aprendemos o monkey, que é aquele bichinho que gosta de ficar pulando de galho em galho, de um lado para o outro, gosta de comer banana. Então, esse bichinho aqui é um monkey. Vamos repetir tudo contigo então? Olha lá, dog, pig, cat, monkey. Então, até agora, pessoal, foram esses 4 bichinhos que a gente aprendeu, tá? A gente fez até, pessoal, uma dobradura de um dog. A gente fez um dog de papel, vocês lembram? Que cada um fez um dog, mandaram foto pro tio. Então, esse bichinho aqui é o dog. Então, hoje, pessoal, a gente vai fazer uma dobradura de cat, tá? A gente vai fazer um cat de papel para fazer companhia para o nosso dog de papel, para um ser amiguinho do outro. Então, hoje a gente vai fazer uma dobradura do cat, tá? Então, o tio vai ensinar como que a gente vai fazer.